E vamos para mais um unboxing nos finais de semana dos unboxings RTX 3070 modelo Graphite Series 3 fãs da PCIS, que é uma marca nacional. Os componentes, o produto em si, obviamente, é importado, assim como as outras marcas. Aqui nós temos essa versão grafitada, já tem aparecido em outras versões, desde a 1660 Super, a 2060 já tem a Graphite Series também. Eu trago as placas da PCIS já faz pelo menos um ano e meio, dois anos aqui no canal. Então, 3070, para quem não conhece, é uma placa que tem uma performance muito boa para os games atuais, para os games do futuro, tirando o Cyberpunk, né? Porque Cyberpunk não está rodando nada, tem uns gameplays aí no canal. Então, nós temos aqui uma placa que tem uma performance similar a uma 2080 Ti, que era a última high-end da geração passada, porém custando $499 no preço sugerido, que obviamente flutua de acordo com o mercado, a demanda. Então, na prática, a gente não tem visto tantas placas nesse preço, e na real é que está faltando no mundo inteiro até hoje, né? Então, ela custa menos que a metade do preço de uma 2080 Ti, tem um poder de fogo realmente bem interessante, deixou esse patamar de performance muito mais acessível, né? Mesmo nos momentos de inflação, alta do dólar, essa placa aparece entre 4.800 a 5 mil reais, que é muito mais barato do que aparece uma 2080 Ti nos seus 8, 9 mil reais, né? Então força essas placas a cair de preço, senão vai acabar encalhando por lá. 8 GB de memória, 256 bits, e na parte lateral, DisplayPort, HDMI. Então a caixa segue a mesma ideia que a PCIS tinha trazido antes, né? Surge aquela curiosidade: Lucas, mas e aí, cara, PCIS presta esse modelo? Como é que ele é, cara? A gente vai ter todos os detalhes em breve. Eu vou trazer um review completo hoje, apenas um unboxing, pra gente mostrar os primeiros detalhes da placa. Então a caixa segue aquele padrão da Pallet, né? E depois a gente vai falar mais sobre isso. Aqui a gente tem um pôster com esse mesmo grafite da caixa. Vocês estão vendo aqui, ó, esse dragão, se você quiser colar aí na sua parede, né? Nós temos aqui o guia de instalação da placa de vídeo. Acredito que... Opa, caiu os adesivos ali, né? Acredito que a maioria de vocês não vai precisar consultar esse guia, mas caso você seja um iniciante, dê uma olhada. Os adesivos da PCIS, aqui no caso é só um papel falando sobre o PCIS Rewards, aquele programa onde você tem a garantia, né? Aqui, ó, 2 anos, conforme eles informam. Quando você se cadastra, você ganha mais um ano, e isso válido até 60 dias após a compra. Então, comprou uma placa PCIS, entre no site, cadastre para você ganhar um ano extra. Então, assim, a placa vai ter 3 anos de garantia. Então, adesivos, adesivos e adesivos da PCIS. Removendo aqui, então, temos acesso à placa com um cabo que você não deve utilizar. Se você não tem uma fonte para uma placa dessa, que consome 220 watts, nem é tanta coisa assim, tem alguma coisa errada com a sua fonte, né, meu amigo? E tirando aqui a placa, vamos nos concentrar totalmente nela. Então, vamos nos aproximar um pouquinho aqui. Plástico antistático, placa lacradinha. Aqui no canal já tem os testes da 3070 Founders Edition, e vai ser bem interessante fazer a comparação com o modelo Founders de duas fãs em relação ao modelo da PCIS com 3 fãs. Então aqui nós temos a triple fan da PCIS com essa logo GP no meio. As pessoas iriam perguntar: o que é o GP? É de Gaming Pro, que é o modelo original dessa placa. Essa é uma placa fabricada pela Pallet. Aqui tá falando até o Gaming Pro, não preciso nem falar o porquê do GP, né? A Pallet é um dos maiores fabricantes do mundo. Essa aqui é uma remarcação dela, e tenda por remarcação algo que não é necessariamente ruim quando o fabricante original é de confiança. Então, Pallet é dona das marcas Galaxy, GameWord, fabrica suas próprias placas como essa daqui, e a PCIS compra o projeto, coloca sua logo e vende no Brasil com o seu próprio nome. Isso é uma coisa bastante comum de acontecer em teclado, mouse, headset, tem muitas remarcações. O que a gente precisa saber é se o fabricante é bom, e no caso da Pallet, sim, é um dos maiores do mundo, ok? Então nós temos aqui os detalhes da construção da placa, com o dissipador dividido em 2 blocos interligados por heatpipe. Pelo que eu estou vendo ali, são de 6 mm, deve ter 5 ou 6 heatpipes. Obviamente, no review dessa placa eu vou desmontar ela inteirinha, assim como eu faço nos meus reviews de placa. Aqui nós vemos a parte da frente da placa, que essa parte é de plástico, essa parte aqui provavelmente é de alumínio, tá? Então deixa esse estilo
bacana, né? Logo GP, enfim, Gaming Pro. Essas entradas aqui, ó, na lateral, que não são furinhos de verdade, são apenas é um desenho, né? As fãs translúcidas. Essa fã diferente, acho que ficou um pouco estranha, né? Eles queriam colocar, obviamente, a marca deles, mas se viesse na fã original, acho que ficaria mais discreta. Acho que ficaria mais legal. Embora a placa você vai ficar vendo assim ela, então não importa tanto, né? GeForce RTX, aqui essa área tem iluminação, provavelmente, a gente vai confirmar isso na hora que ligar a placa. Dois conectores de 8 pinos. A placa tem um consumo de energia de 220 watts, não é um consumo alto, inclusive ela consome menos que a 2080 Ti e tem um desempenho parecido com ela, inclusive o Ray Trace, o DLSS é mais otimizado porque essa placa recebeu a segunda geração de RT Core, a terceira de Tensor Core, né? Então nós temos esses dois conectores, os dois são necessários. Aqui a gente vê mais alguns detalhes da construção interna da placa. Na parte de trás, nós vemos esse backplate, que eu também fico em dúvida. Acredito que seja de metal pelo toque, depois a gente vai confirmar quando eu abrir a placa. A logo Gaming Pro, GeForce RTX, e essa mesma ideia da passagem do ar. Vocês podem ver ali, ó, olha a minha mão ali, tá vendo? As placas RTX 3000 têm feito isso, onde uma das fãs ficam dedicadas para fazer a passagem do ar por dentro da placa. Então vocês podem ver que o PCB da placa em si, ele vai acabar aqui, ó. Então a placa é muito compacta, de forma com que ela poderia ser tranquilamente uma mini TX, se assim os fabricantes quisessem. Mas a maioria das placas 3070 e 3080 são de três fãs. Então eu ainda não vi se saiu algum modelo ITX, mas é possível. Só que o cooler vai ter que ser bem robusto para refrigerar, por exemplo, uma 3080 de 320 watts, né? Convenhamos. A placa tem um conector PCI Express X16 4.0, que é algo que já tinha visto nas placas da AMD, né? Agora está vindo em todas as placas da NVIDIA de nova geração. E vocês vão perceber que a placa não tem a conexão para SLI. Isso foi removido até na 3080, inclusive, só tem na 3090. Acaba perdendo um pouco sentido. O cara vai comprar duas 3090 e fazer um SLI, né, cara? Um SLI de 3 mil dólares. Então, é um recurso que tem caído em desuso. Os próprios usuários têm preferido optar, ficou redundante, né? Eles preferem colocar uma única placa e evitar todos os problemas do multi-GPU, falta de suporte, stutters e tudo mais. Então uma única GPU faz mais sentido nos dias atuais e os caras da NVIDIA e da AMD também têm percebido isso e deixado de lado esse tipo de recurso, que já foi muito popular no passado. Na parte de trás nós temos o HDMI e 3 DisplayPort. Aqui a gente tem o 2.1 que permite resoluções como 8K 60, 4K 144, 120. E enfim, então nós temos aqui, pessoal, basicamente uma placa da Palit, a Game Pro, né? E é bom a gente ter esse tipo de projeto aqui no Brasil, porque a Palit em si não está no Brasil, então a gente tem, através da PCS, os bons modelos da Palit reconhecidos lá fora. Em breve eu vou ter análise completa dessa placa, teste de temperatura, teste de ruído, vamos conhecer a placa por dentro. Pelo que eu tô vendo aqui, tem inclusive até um base plate, ó, essa parte aqui, ó. É um base plate que está em contato com o PCB ali, com as memórias. Pode ver que está tudo coberto ali, né? Ó. Todos os chips e DRMOS e tudo mais. Tá bom? Bom, pessoal, então, basicamente é isso. Mais um unboxing. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal para não perder o review desta belezinha. Um grande abraço e até mais. Tchau